Ei, é um fragmento de cifra linguística. A gente devia procurar mais. Mais um para a coleção. Talvez o próximo tenha mais informações. Não crie expectativas, garoto. Espíritos quase nunca são úteis. Como eles existem? Quando se tira a vida de alguém, nem sempre é tão simples. Você já viu outros espíritos? Sim, muitos. Como eles eram? Irritantes. Outra história. Pois bem, certa vez um escorpião queria chegar à outra margem de um rio. Por quê? Se continuar interrompendo, não vou contar nada. Tá bom, tá bom. Continuamos em outro momento. Tá. Caveikia! Bom, valeu a tentativa. Então, o escorpião queria atravessar um rio. Sim. O escorpião pediu ajuda ao sapo. Depois continuamos. Devemos seguir a pé. Você termina depois? Talvez.
Olha aqui, garoto. Ei, é outro mapa do tesouro. Dá pra se acostumar com isso? Que achado. Siga-me, Atreus. A caminho. E aí o sapo deu uma carona ao escorpião? Ele diz que se o sapo lhe desse uma carona em suas costas, receberia uma recompensa. O sapo recusou. Temendo que o escorpião picasse. O escorpião garantiu ao sapo que não picaria, ou ambos se afogariam no rio. O sapo concordou, porém na metade do caminho foi picado pelo escorpião. O sapo ficou mortalmente ferido. Ambos afundaram no rio e sucumbiram. Que triste. Por que o escorpião faria isso? Era um escorpião. Sua natureza é ferir os outros. Ah! A mamãe dizia a mesma coisa sobre os deuses. Sua mãe sempre dizia a verdade. Chega de histórias.
Garoto, você lembra onde fica Bombordo e este bombo? Ah, acho que sim. Bombordo à esquerda. E este bordo à direita. Né? Não, sul. Aonde o barco está voltado, Bombordo à esquerda e este bordo. Este bordo à direita. É, eu sabia disso. Sério? Atracar nessa praia. Venha. Certo? Isso vai pro diabo.
Ótimo! Quando pararem de enrolar, vou pedir um favor. Claro, tá aberto. Fica pra outra vez. O que foi, anão? Tem um alquimista, Andvari, que estava trabalhando nas minas Volunder. Não tenho notícias dele já faz, sei lá, uns 100 invernos? Deve ter morrido, mas... talvez vocês encontrem ele. É um anão que nem eu. Usa um anel verde chique. Me deve um favor. Vocês procuram? Se estiver no caminho. Ah, já entendi. Você não faz nada de graça, né? Beleza. Se acharem um Andvari, peço para ele fazer alguma coisa especial. Vocês podem entrar nas minas com essa pedra de entrada. Tá, o que você quer? As minas Volunder ficam bem depois dessas portas. Que tal aproveitar para dar uma olhada? Bom, vou te ajudar, né? Sempre um prazer. Agora sai logo daqui. Então, o que achou por aí? É só falar, filho. Ser pequeno como nós é uma armadura natural, um alvo menor. Não é um jeito de ser cortado em pedacinhos. Você de novo. Júnior? Tem outra coisa em mente? Lista! Essas runas dizem morte dentro. O alquimista vai me ajudar numa coisa pra você. Se for esperto, vai atrás dele.
Brock disse que o amigo dele também é anão, com um anel verde. Procure se quiser. Vou coletar recursos para nossa jornada. Você não quer ajudar ele? Não. Por quê? Faço tarefas para os outros. Ah. Ah, não. Mas sem anel. Era da equipe dele? Queimaduras. Tem marcas no chão e parede. Estranho. Vamos procurar mais. Vamos. Eu vou procurar mais. Devorador de almas. Se matar a gente, acabou. Sem Valhalla, sem Rei, sem pós-vida, nunca. Ele não ataca. Ah, a mamãe fez só bem mais perigoso que isso. Então não baixa a guarda. Vamos. Não é ele. Ué, pensei que não ligasse. Reparei que não tinha um anel enquanto saqueava. Ah. Essas regressadas não desistem. Yeah.
Brock não deve estar vivo, né? Garoto. Sim, senhor. Outro mapa. Ótimo. Naquela mão cortada. Com o devorador de almas. Bom, a gente sabe o que aconteceu com Andvari. Vamos contar pro Brock. Não tem por que lutar, né? Não vamos lutar. Por quê? Porque você está... Continue assim. Cuidado, pai!
Eu me saí bem? Nada mal, mas também não foi lá essas coisas. Isso é loucura! Como a gente mata uma coisa feita de pedra? Lutamos, destruímos. Não deixe nada atrapalhar seu foco. Sim, senhor.